Fala galera, tudo bom com vocês? Vocês que estão acompanhando aí a nossa evolução aqui no sítio aqui. Galera, estamos aqui limpando mais uma vez. E olha aí, ó. Estamos limpando embaixo do pomal aqui, galera. Olha aí o pessoal que está acompanhando aí nossa evolução na limpeza aqui no sítio. Quem já assistiu o vídeo que eu tenho no canal aí, quem não assistiu, tá vendo pelo short, já segue aí. Já se inscreve, já segue. Olha a limpeza que nós fez aqui hoje, galera. E é isso aí, galera. Peço para vocês que não assistiu o vídeo da nossa primeira limpeza aqui no sítio aqui, assiste. E quem já assistiu, acompanha nós aí, ó. Se inscreve no canal, hein? Tamo junto.